acesse loja.buscaanimes.com e encontre tudo pra cultura otaku em só um lugar. Lembrando que o cupom do desconto solo sai na descrição. Fala galera, beleza? Bem-vindos ao canal Player Solo. E hoje nós vamos conhecer 15 curiosidades sobre os 10 mandamentos do anime Nanatsu no Taizai. Enfim, sem mais delongas, então, bora lá. Curiosidade número 1, os 10 mandamentos ganharam esse nome por serem inspirados em mandamentos seguidos por algumas religiões. Cada membro do grupo representa uma das regras. O irônico é que no anime ele é formado por membros do clã dos demônios. Curiosidade número 2, até o momento Star Ossu, mandamento do amor e irmão do Meliodas, é o personagem com maior pontuação de forças já medida, ao total de 53 mil. Curiosidade número 3, Jazeldras, que simboliza o mandamento da piedade e outro irmão do Meliodas, é também o menor dos 10 mandamentos, ele mede 1,53 m. Curiosidade número 4, curiosamente, tanto Zeldras quanto Meliodas são dublados pela mesma pessoa no Japão, Yuki Kaji. Curiosidade número 5, o Robin de fraldinha agir como se fosse um humano, que explica ele ter possuído Dreyfus e Hendrickson. Curiosidade número 6, o criador da obra Nakaba Suzuki afirmou que Galando e DRE são seus mandamentos favoritos no grupo. Curiosidade número 7, Grey Rod é o membro mais novo dos 10 mandamentos, ele tem apenas 156 anos de idade. Curiosidade número 8, ele também é mais alta, com 4 metros e 80 centímetros. Isso porque é uma mutante cujo corpo é coberto pela escuridão. Curiosidade número 9, Merasima faz aniversário no dia 10 de outubro, mesma data do nosso querido Naruto Uzumaki. Curiosidade número 10, Kaomadius é o mandamento original da piedade antes dos Eldres. Mas no capítulo 201 do mangá, o seu mandamento é chamado de traição, o que foi mudado no decorrer da série. Curiosidade número 11, Dolor tem um pseudônimo de Balor, que na mitologia irlandesa é o nome de um rei de uma raça de ciclopes conhecida como Fomorianos. Curiosidade número 12, por conta de sua aparência meio afeminada, Gloxine foi confundida com uma menina quando foi revelado. Curiosidade número 13, Golter criou uma boneca de mesmo nome originalmente para que fizesse ele se lembrar de sua amada. No entanto, mudou seu visual para um garoto para que esse não tivesse desejos sexuais pela boneca. Curiosidade número 14, Aranaki e Zeno são os dois mandamentos assassinados pelo Meliodas quando ele desertou de seu clã. Maiores informações sobre eles são desconhecidas. Curiosidade número 15, Star Ossa e Zeldris têm uma fixação por dragões, seu hobby é assassiná-los e sua carne favorita é a deles. Bom galera, chegamos ao final de mais um vídeo, espero que tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no canal, de deixar o seu like, isso ajuda demais no feed e divulgação do canal. Os últimos vídeos vão estar aí na tela, confere todos porque estão bem legais, beleza? E Blaze, eu queria pedir a cada um de vocês que gostam de verdade do canal para seguir as redes sociais do Player Solo. Tanto Facebook quanto Twitter vão estar na tela para vocês. Eu vou começar a movimentar bastante essas redes sociais e quero geral lá para trocar umas ideias comigo. Por último, eu ficaria bem feliz se cada um de vocês que gostou do vídeo pudesse compartilhar com seus amigos para juntos aumentarmos a nossa gangue de players. Bom, mas é isso, tamo junto galera, muito obrigado por ficarem até o final, até uma próxima, valeu!